você acha aqui, cara? Agora. Nossa senhora, eu vou falar pra você aqui. Eu sou muito mais assim do que você. Depois a gente pega. É, então, tá? O X3 Pro ele é muito barato. Pelo preço dele até vale, mas eu acho que trava muito. Claro que ajuda. Quanto mais pura a ROM, mais rápido o seu vídeo. Ajuda a Cara, eu acho que vai descer Blue Dualus aqui, hein? Deixa eu limpar aqui que eu vou junto. Eu sou maluco, mano. Eu também sou. Ah, já foi. Relaxa. Caraca, obrigada. Eu achei que tava morto. Tá, que o que é, amor? Pode durar tá dando uma pode. Os diálogos da Sofia são muito interessantes, não tem como. Não, ela começa a falar, a gente tem que ficar lá pra poder ouvir, velho. Porque é palavras de sapo.
Nossa, olha o tanto que eu curei só com a kill, mano. Ô, oh, Balmond é o Golga demais, mano. Sério mesmo, chat? Ah, é, é bizarro. Tem meia barra nessa Selena aí. Aí, agora minha cagurinha tá clicante. Cagurinha quente dessa sempre clicou, pô. Não, sempre não, sempre não. Ah. Sempre não dá pra dizer, não. Tem umas PT que dá tudo errado. Aí, viu? Mano, aqueles arrijos que jogam com o Big, mano. É fêmea aquilo? Não, pô, é aquilo ali. Maria Clara, perguntei pra você não, perguntei pro chat. Tá bom? Óbvio que não é. Tá bom, Maria Clara? Tá bom, Maria Clara? Ajuda o Balmond. Zahir é Pock? Bota então. Caraca. Ah, entendi, né, Maria Clara? Não, tá errado. Ai, mano, eu odeio Kufra, velho. Eu não consigo sair da com a 2 com dele, velho. Eu não consigo entender por isso. Eu não consigo sair porque ele tá quitando, será? É. A não ser que seja aquela 2 que sai de controle. Aí era pra você conseguir atravessar. Então, é a 2. Eu não consigo sair dele toda vez. Muito estranho. Tem que cortar a cura, não dá, velho. Salve, John. Ela gosta dele? Ela quem? E essa planta aqui? Era bom a gente fazer, né? Mas tô tentando top aqui. Perdido? Bora lá. Eu não tô escutando o Aulus bater, velho. É porque ele não tá batendo ali. Não tá batendo. Tá sim, ó. Ele acabou de fazer o buff, mano. Eu não escutei. Tá bugadaço o som do Aulus, mano. Peraí, ih, me fodi, hein. Foi sozinho? Nossa, o Ash tá lá em cima. Sai, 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 sai. Vai dar ruim isso aqui, tumiado, todo mundo lá em cima. Não, mas então, a gente tá na mesma coisa. Balmond, quando não pegar Balmond, nunca. Vou pegar Balmond de todas as PT, mano. É muito quebrado. Você vai sofrer contra Carry, Luna, mas no geral o Balmond é muito bom. Até slow não é muito ruim pra ele também. Atrapalha, mas nem tanto. Vai pelo mid? Deve ir pelo mid, né? Ah, não. Não, bot. Pode limpar. Mataram o Verro Aulas. Very good. Tá bom, um a menos pra limpar o bot, ó. Agora você não consegue me ganhar. Vou pegar esse aqui, Clara. Quê? Vou pegar. Eu apresento a fúria dos olhos. Tava sem fome. Tadinho. Eu vejo
vejo aulas no minimap e fico achando que é o Rick. Não julgo. Pegamos todas as T2, tá bom, foi um bom Lorde. É foda, mano. Você carrega, joga pra caralho, os caras ainda acham que você tá errado. Por isso que eu jogo shot mutado, mano. Morri. Eu morri, né? Caraca, o Ash salvou muito. Caraca, o Ash jogou muito agora, hein? Ontem não jogou pra caralho. Caraca, eu pego todos. Ainda bem que tô de Kagura. Para sobreviver, vocês devem. Mano, velho, cancelou meu. Aí você matou mesmo assim. Cancelou minha ult, eu ia matar ele na ult. Achei que tivesse morrido. O Antaparel, né? Mano, vocês têm que desligar o chat, mano. Joga o chat aberto, não. Sem meme, mano. Melhor coisa que vocês fazem é não jogar com o chat aberto. Aí, o Blue ali, tombei tá no tanque. Mano, se bem que lá, mano, não tem tanto dano mágico, né, velho? Bom, acho que recua, né? Vamos embora. Tem um red aqui, ninguém quer fazer, não? Eu faço. Não, esse aí não. Como assim esse aí não, Zé Jogo? Eu tava falando de que red? Do meu. Do teu. Pra que eu tô oferecendo o teu red pra alguém? Sei lá, teu red é do nosso time, né? Vai que você é adepto ao comunismo. Tem um red aqui. Balmo de tanque dá dano, mano. Determinação traz a vitória. Meu balmo de tanque não dá dano nenhum. Eu gostava mais de fazer os machados nele e o resto do tanque. Nossa, eu tô jogando muito de cago nessa aqui, sinceramente. Eu não sei nem o que tá acontecendo. Uma deusa de Kagura simplesmente. Ah, fala pro Juninho lá depois. Eu não. Tem que se resolve com seu coach ruim aí. Ele não é ruim não, ele só viu péssimos momentos meus de Kagura. Igual o Deus. O Deus viu péssimos momentos de você jogando com qualquer coisa. Mentira. Ele critica minha tudo que você faz. Não, mas com crítica vem melhoria. Eu pego. Cara, tá 23-3, mano. Agora que eu vi que tá sendo mó amasso do caralho, velho. Que isso, mano? Esses caras levaram a torre, mano. Esse aqui tá sendo um puta do stomp. Caramba, eu queria. Eu também queria, né? Por isso que eu smitei. As habilidades de Balmond igual a do Baratsky, o Dami baseado isso na própria vida. Isso. O dano dele é baseado, na verdade, não no HP, é baseado no... Quanto mais dano você dá, mais dano você dá, tá ligado? É literalmente isso, vai escalando. Você tira a vida dos caras, aí ele vai descendo mais ainda a vida. Você vai ver que, tipo... a ult é isso, né? Nem baseado no HP não, pô. Não é quanto de HP você faz, não. É baseado no quanto de HP você tira dos caras, tá ligado? Cara, a gente amassou esses caras hoje. Esses caras nessa PT, mano. Olha o tanto que eu curei na passiva por causa do oráculo. Gente. Tá bom, pô. Mano, PTzinha fácil dessa? Ah, morri. PTzinha fácil dessa, mano. Tranquilo, mano. Faço oráculo no Balmond, não. Eu só fiz oráculo nessa porque era Selena lá. Selena não tava, não acertou um stun em mim a partida inteira. Eu falei, não vou fazer, não. Fala. Vou pegar. I live inside my own world of make-believe. Kids screaming.